E agora o personagem do dia. Quem será? Quem será? Guilherme, atacante do Santos, marcou um gol e deu uma assistência na vitória do Peixe sobre o Red Bull Bragantino pela semifinal do Campeonato Paulista. O cara do jogo realmente fez a diferença. Cruzamento, cobrança de escanteio, bola parada. E a cabeçada fatal, cabeçada letal do Joaquim. Olha aí, diz que a altura não voga? Não. Como não voga? Não é isso que nós falamos. Pelé tinha 1,72. Maradona tem 1,70. Zico 1,71. E olha que golaço. Girafa, 4 metros. Nunca foi pra Copa do Mundo. Messi, 1,69 m. É. Mas ele já vem saltando de trás, viu, Batista? Sensacional o gol, ó. Parabéns ao Santos. Mereceu estar na final e ganhar o jogo. Sabe como é que eu vi o jogo? Mas o Léo Ortiz faz uma falta. Eu vi o jogo assim, o Bragantino jogou mais do que o Santos, mas não concluiu. E o Santos, menos tempo com a bola, menos finalizações, mas quando foi, foi letal. Faltou pro Bragantino o quê? Tesão de fazer gol. E o Santos teve muita perícia nesse quesito.